abduzidos, tudo bem com vocês? Eu sou a Gisele e esse aqui é o Abdução Literária. Sejam bem-vindos a mais um vlog de leitura. Dessa vez eu vou ler a duologia Dinastia de Ladrões, da Mary Pearson. Eu tenho uma história com essa autora aqui, que ela é cheia de prós e contras, né? Eu gosto muito da escrita dela e também no universo que ela criou. Só que, ao mesmo tempo, a história não me cativava tanto. Eu achei que ela errou muito no segundo livro das Crônicas de Amor e Ódio. Não fazer tanto da história, então a gente tinha, assim, páginas e mais páginas de enrolação. Então, pra evitar uma maior decepção, eu não concluí a primeira trilogia. Mas, assim, o interesse ainda permanecia lá. E aí, depois de ouvir bastante gente falar bem dessa nova duologia dela, eu resolvi dar uma nova chance. E, por enquanto, eu até que tô curtindo bastante, né? Aqui, a gente tem, então, uma história que se passa no mesmo universo das Crônicas de Amor e Ódio, mas que se passa 6 anos depois, então, que aquela primeira trilogia, ela finalizou. Então, nós temos a Lia sendo a rainha de Venda, né? E aí ela tem uma guarda, que são os Hatton, que fazem alguns serviços pra ela, né? Como, por exemplo, ela designa alguns dos seus Hattons numa missão de encontrar um foragido dos grandes reinos, né? Então a gente tem, dentro desse grupo de Hattons, a gente tem a Kasi, e eles vão ter que enfrentar um local onde mora uma dinastia, uma família que ela é meio que fora da lei, porque ela não é legal, né, por assim dizer. E ela é quem comanda aquele local, né, que é conhecido como a Boca do Inferno. Então, essa família, assim, por séculos e séculos, ela sempre governou esse local, mas, assim, não sendo legal, né, fora da lei. Então, eles vão ter que ir para esse lugar e tentar colocar em prática, então, a missão que a rainha designou para eles, né? E a Kasi, né, que é a nossa personagem principal, ela sempre foi uma ladra, né? Ela morava nas ruas porque ela é praticamente uma órfã. Até que ela teve um desentendimento ali com a rainha, quando a rainha chegou para governar, e a rainha meio que adotou ela, colocou ela logo debaixo dos braços dela para usar os dons que ela tinha em favor, então, da realeza, né? Então, esta aqui é uma história que ela é bastante focada no romance, porque quando eles chegam nesse local que eles precisam desempenhar a missão deles, a gente também tem o Jayce, que é o novo Atrei, que é meio que o líder ali da dinastia, dessa família. E ele acabou de perder o pai, que era o Patrei antes dele. Ele também é um personagem central ali. Os dois têm um desentendimento. Eu confesso que tive um medinho quando eu descobri que essa história aqui tinha um foco no romance. Mas, em contrapartida, eu tive uma surpresa quando eu vi que o mundo estava, assim, tão bem construído, as tramas estavam bem interessantes. E apesar do foco ser, sim, no romance, o restante da trama também tem bastante peso dentro da história. Então, assim, eu tô gostando bastante. Fazia tempo que eu não li uma fantasia, assim, que tinha um romance bem gostosinho acontecendo ali ao mesmo tempo. Tô, assim, essa aqui tá sendo uma leitura, assim, mais positiva do que a primeira história da autora. Espero continuar curtindo. E, assim, eu já tô quase finalizando esse livro aqui. E aí, quando eu finalizar, eu volto pra falar com vocês e também dar uma introdução sobre o próximo livro dessa duologia. Até! Of Tears já tem uns dias. Eu tô fazendo algumas outras leituras em paralelo, mas pra esse vlog eu decidi então falar só sobre a duologia Dinastia de Ladrões. E pra concluir sobre esse livro, eu esqueci de pontuar algumas coisas sobre ele que eu achei muito interessante. Acho que, além dos personagens, eu gosto muito da forma como a autora ela trabalha o universo dela, né? Eu acho que esse é o grande ponto forte dela. E aqui ela soube explorar bem isso. Como, por exemplo, o sistema de magia desse universo, ele é muito sutil, sabe? Então, existem dons que são muito delicados, quase imperceptíveis. Então, é como se fosse um instinto, né? Então, por exemplo, tem uma personagem aqui que ela tem alguns sonhos premonitórios.
A própria Kasi, que é a protagonista, ela frequentemente ela visualiza a morte ou em locais onde tiveram muitas mortes ou em locais onde alguém provavelmente vai morrer. Então ela vê a morte ou ela vê fantasmas e não é tudo muito assim escancarado, é bem sutil. E eu gosto dessa sutileza que ela dá para o sistema de magia dessa história, sabe? E outra coisa também é que, por exemplo, aqui onde os Ballengers meio que dominam, né? Que é aquela dinastia de famílias que domina a Torre da Vigília do Thor e também o que tá ali ao seu redor, que é a Boca do Inferno, a Arena. Ali é um terreno muito fértil. Eles alegam que eles são assim, a primeira família que se estabeleceu, o primeiro reino que se estabeleceu depois dos antigos, que é uma lenda aqui dessa história. E aquele terreno, ele é muito fértil, então tudo lá tem uma história, tudo tem uma lenda, sabe? Criam lendas sobre as coisas, sobre as estrelas, sobre os lugares, e assim é fascinante acompanhar tudo isso. E esse é o forte da autora, sabe? E então eu gostei muito dessa história. Eu gostei como ela foi desenvolvida, sabe? Acho que ela até foi além do que eu esperava. Aqui perto do final tem um plot twist bem interessante, sabe? Eu fiquei com meu coração apertado. Mas o final foi muito legal aqui. Tem alguns personagens da outra história, da primeira trilogia da autora. E assim, esse final me fez até olhar para eles com um pouquinho mais de carinho, sabe? Foi um livro que eu gostei bastante, que deu um quentinho no coração. E me deixou assim bastante ansiosa para começar o próximo livro, porque eu dificilmente leio assim dois livros de uma mesma série, leio continuações assim em seguida, né? Então, e é um desafio, porque eu sei que eu tenho um histórico com a autora em que eu gostei do primeiro livro, do segundo assim foi só água abaixo, né? Então, eu vou falar para vocês o que eu estou achando do segundo livro, que eu já estou assim quase na metade, então em breve este vlog acabará. E assim, como eu temia, gente, infelizmente, conforme eu temia, a gente tem aqui uma quebra de expectativa no começo. Eu esperava um começo um pouco mais inspirador, da forma que o livro finaliza, mas aqui o que acontece, ele surpreende, mas assim, causa um estranhamento, sabe? Tipo, eu acho que uma história no começo ela tem que ser um pouco mais. Isso, acho que a palavra mesmo é inspiradora. E aí, o que que aconteceu aqui ocasionou uma barriga na história. Foi bem arrastado, então, esse começo. E tem um drama aqui, gente, que é totalmente desnecessário. Que acontece algo que você sabe que não é real e que de alguma forma vai se resolver no final. E tem um drama todo em volta disso, e eu não gosto, sabe? Porque eu acho que a autora, ela trata a gente como se a gente fosse um pouco ignorante, sabe? Porque a gente sabe que aquilo não aconteceu. Então eu não gosto disso, eu gosto de coisas mais práticas. E aí, então, eu temi bastante por isso, e novamente aconteceu. Então aqui a gente teve uma barriguinha, assim, mais ou menos de 150 páginas, onde a história ficou bem parada e bem arrastada, onde tiveram muitas coisas desnecessárias que se tirassem da história não ia fazer falta. E só que dali então a história começou a voltar, parece que entrar nos eixos, e ela parece estar um pouco mais interessante agora. As coisas começaram a funcionar e os personagens estão querendo agir agora, né? Fazer a história finalmente caminhar. Então eu tô esperançosa, ainda não desisti. Eu acho, eu fico muito curiosa porque eu queria muito que a autora escrevesse um livro standalone, né? Ou uma fantasia com um livro só, que eu acho que ela se dá muito bem com isso, sabe? Porque parece que quando ela vai fazer uma continuação, ela se perde um pouquinho, quando na verdade ela faz muitos bons primeiros livros, né? Mas assim, como a história está voltando para os eixos aqui e as coisas estão caminhando, eu tô esperançosa para que essa história tenha um bom desfecho. Então é isso, este vlog está perto de acabar. Eu estou aí na página 220 e em breve eu volto para concluir então minha opinião sobre a duologia A Dinastia de Ladrões e saber se valeu a pena dar uma segunda chance para essa autora.
lá! Vamos então à conclusão deste vlog. Eu tenho uma boa notícia pra vocês. Eu finalizei, então, Wolf of Thieves ontem à noite. Assim, vamos lá, né? Apesar daquela barriguinha que eu falei pra vocês, daquele início bem arrastado, eu também não tava muito bem convencida com relação ao vilão que a gente tem aqui. A forma como ele é apresentada e as motivações dele não, assim, me compraram muito. Só que tirando isso, ali mais ou menos da metade pro final, a gente tem uma história muito boa, muito eletrizante e com muita ação. Sério. E eu, assim, fiquei até surpresa com esse final, porque tem muitas reviravoltas e muitos planos e muita ação de verdade. Do meio pro final, assim, é tudo que eu esperava. E, nossa, a autora também, ela não teve pena de judiar de nós, pobres leitores, porque ela judia muito de personagens que a gente aprendeu a se afeiçoar. E essa é uma história com muitos personagens, gente. A família Ballinger, assim, é uma família com muitos filhos e muitos primos, e é uma família grande. E também tem a parte da casa, que tem as amigas delas, que também são soldadas. Então essa é uma história com muitos personagens, que você se apega a eles, que você torce por eles. E eles são muito bons, sabe? São personagens reais, que erram, acertam e, assim, aprendem com isso, ou às vezes não. Então, essa história, assim, já me cativou desde o início por causa do universo, que é incrível, é o ponto forte da autora, mas os personagens, assim, me conquistaram pra valer. Eu fiquei muito feliz, então, de ter dado mais uma chance pra autora. Eu acho que ela está evoluindo e ela provou isso com essa duologia, né? Quero continuar conhecendo outras histórias da autora, quero muito que ela continue eu fazendo duologia, ou quem sabe um livro único. Eu acho que ela vai se encontrar bastante dessa forma, e eu espero que ela continue aí evoluindo e trazendo mais histórias dentro desse universo que eu aprendi a gostar tanto. Então eu acho que a gente finaliza esse vlog então com um saldo muito positivo. Eu acho que se você gosta de histórias de fantasia com romance, vale a pena dar uma chance pra essa história. Se você já gostou da primeira trilogia da autora, você vai gostar ainda mais dessa duologia. E se você, assim como eu, não curtiu tanto assim a primeira trilogia dela, eu acho que vale muito a pena você dar uma segunda chance pra autora. Então, gente, eu vou ficando por aqui neste vlog. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esquece de se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações do canal, deixar seu like e compartilhar o vídeo com os amigos. Até o próximo!